Dino da Costa, um jovem sem comentários, um menino que eu conheci na rádio Namibe e começou sempre com humildade e se calhar muitos de vocês não sabem quem é o Dino da Costa ou DC, acho que é DC no hip hop não é para mim. E o Dino começou no programa infantil, no programa Umbundo, entrou para fazer programas em Umbundo. E fruto da sua criatividade, inteligência, voltou para a Rádio Namibe. Hoje em dia é um dos melhores realizadores e apresentadores de programa na Rádio Namibe. É um jovem a quem admiro muito. Quando está errado, chamo para chamar a atenção. Sim. Olá, DC. Olá, Zeferino Chambaçuca, não é? Quem fala é a sua amiga, a sua companheira de trabalho, a Beth Miranda. Estou aqui para dizer que você é muito especial em minha vida. Você é tudo, para além de termos a mesma idade, entramos ao mesmo tempo na rádio. Vai. Olá pessoal, boa noite. Estou aqui para falar do programa Hip Hop, eu gosto muito do programa. Lamento ter que terminar. Mas foram bons momentos. Espero que um dia retorne. E também para desejar feliz aniversário ao DC, Dino Costa, melhor apresentador de hip hop da província. Quantos anos mesmo? Só DC, conta aí ao pessoal quantos anos são. Quando está certo, também chamo para elogiar. E eu acho que palavras não são suficientes para dizer quem é o Dino da Costa. E coincidentemente, é meu colega da Gregório Semedo no quarto ano. E para terem uma ideia de quem é o Dino da Costa, hoje em dia é um dos responsáveis da turma, 41 anos de comunicação social. Compartilhamos as mesmas cenas na rádio. Ainda tenho a dizer que você é muito especial em minha vida, que você é um cara assim, meio mimoso, entre aspas, mas você tem sido um grande amigo, um grande companheiro, um grande conselheiro. Bom, eu sei que você vai ver esse vídeo. Espero que goste da dedicatória que mando para ti, seja um feliz aniversário, muitos anos de vida e que seja essa pessoa bué da fixe que tem sido para o pessoal, sempre presente no movimento. E pronto, é isso, beijinho especial. Então, neste dia tão especial, desejo tudo de bom, mas tudo de bom mesmo. Você seja feliz, você continua a ser esta pessoa maravilhosa que você é e que você... Como é que eu posso dizer? Você é aquele tipo em que não gosto de ver triste, sabes? Você chega, já me dá um abraço, eu sinto saudades quando você não está em rádio. Então, Dino da Costa, no fundo do meu coração, por tudo o que é mais sagrado, você é um cara que... Parabéns, Dino da Costa. Nota mil, feliz aniversário, que este dia prolonga-se por vários e vários anos de vida. Beto Miranda, a falar está aqui. DC, one love, beijo. Neo G, Jeff MG na casa. O programa do Hip Hop, falando acerca do DC Cota, como eles chamam de mais velho, eu me lembro em 2009 foi a primeira pessoa que me fez entrevista e a última nesse caso. O programa do Hip Hop é muito fixe e ele foi uma pessoa que mais simpatizou com a maior parte dos MCs que estão na presença do Namibe, sempre deve oportunidade aos MCs, tanto como... Ai, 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 daqui é o vosso boy Hermura, a.k.a. Tag Real, a.k.a. Extravaganza, diretamente da Chingori Music, para desejar o nosso mano DC feliz aniversário,
muitos anos de vida. É, ó, quem fala PTV, o Pableto, ou PTV, o Pableto, como disse, tem dito. E o lema já sabe do Choqueto. Epa, é de agradecer, durante uma época boa e enorme, o programa Espaço Hip Hop ter feito coisa bastante significativa para o movimento. Infelizmente, tudo que é bom tem que terminar. Isso só prova que o espaço realmente sim era bom. E foi bom até o preciso momento. Do momento em que o programa esteve no ar, feliz ou infelizmente, a cena saiu, mas não tem nada a ver. Estamos sempre juntos. Força, continua com o teu trabalho, a dar aquela garra positiva ao movimento. One. E acho que não tenho mais outra coisa a dizer, não sei que é. O programa tem sido muito fixe. E aí que ele continue a dar força aos MCs da maneira como tem feito. Agora. Já fiz as minhas presenças lá em algumas edições. Por isso eu gostava de falar de número, eu tenho um problema com número, sei se foi na 20ª, algo parecido a isso. Mas que foram cenas bem, como gladiador, como um rapper à parte, como MC. Tenho a dizer que Espaço Hip Hop estará sempre nos nossos corações, nas nossas mentes. E que, embora a cena acabe por falecer, que depois de 3 dias ou 3 anos venha a ressurgir algo melhor. Choquito. Lembre-me, César, peço. Deixa eu falar com ele como pessoa. Disse como pessoa, acho que ele me trata já agora como uma pessoa que faz um novo integrante da família dele. E aí, por isso que eu lhe chamo o nome, me chamo sempre de mais velho, como já disse. E é só, e já agora desse Dino Costa. Mas vou estar falando de frente, deveria estar falando de costas. Esse duplo é pra ti. Então, tenho a parabenizar. Mais uma luzinha primavera, mais um ano de vida, mais um passo para sofrimento e para alegrias. A vida é feita disso, de bons e maus momentos. Que essa data seja uma data de reflexão. Daqui fala Lil Nana. É só para dizer ao DC que não é o único que sente pela ausência do programa Conexão de Papo. Nós também sentimos, né? Porque o movimento vai perder, muita coisa vai ficar parada, mas é naquela, a gente vai continuar. O movimento vai sempre se movimentar, nas ruas a gente vai estar por ali afora. A gente partilha muitas das cenas que tem a ver com a vida dele pessoal, e eu também. E me lembro até uma das mensagens que ele tinha, que me enviou, e até agora continua no meu telefone, nunca apaguei, em 2011, assim, nesse caso. Dizia que eu falhei no encontro que a gente teve, ele disse, não sabia desse teu lado falhaço. E essa mensagem me tocou mesmo muito, me tocou. E foi uma das coisas que me fez refletir muito. E aí fez com que eu não deixasse de partilhar muitas cenas que tem a ver conosco. Mas não é só isso, como pessoal, continua um conta mais velho. Então, ele é um conta, né, que tem dado suporte ao movimento, tem acompanhado todas as edições de rompimento, edições na TM, por ali afora. Então, é um conta que a gente conseguiu. Põe a Jeová sempre em frente, como tens feito nas tuas cenas. Quem fala é o Pito Vito, já sabes disso. Simplicidade naquilo que eu digo. Tiveste algumas falhas durante o teu trajeto no espaço, mas é com falhas que a gente aprende, e notou-se que tu aprendeste bastante. Algo que tu deves fazer freestyle, e deves isso a muita gente. És o DC, man, vai do Ardaz. Choquito, rapaz. Eu sempre vou sempre pedir algumas informações, vou sempre pedir conselho, dicas, sugestões, e mais ou menos isso. Primeiramente, não sei quantos anos tu completas, não conta, mas feliz aniversário. E que Deus te dê mais tempo de vida para a tua família, também ao lado de mim, claro, né? Para me dar mais oportunidade no teu programa, na rádio e tal. Thanks. Tchau. Yeah. Também só para felicitar por mais um ano de vida, né? Nem sempre que alguém chega a completar mais um ano. És um conta muito fixe, a gente te respeita, principalmente eu, Alentar. Respeito-te muito, conta um ano. Pessoal, daqui o vosso boy, o MC, que é Danjo, o noivo. É lamentável que o programa Conexão Hip Hop sairá do ar em breve. Mas em contrapartida, temos aí. Boa noite, pessoal, daqui o vosso boy, Kines. Aqui é Butterfly, aqui é Kakor, aqui é Stokes. Que nós tocamos esse beat. A questão é a seguinte: estamos aqui
estou aqui também, né, neste vídeo curto, simples. Ok, boa noite pessoal. Aqui é o vosso boy, o Luiz, aqui é Manus Pereira, membro da Goodfellas Music Group. Aproveitar a oportunidade da câmera para dizer que... boa noite. Convis, de BYD, representando o Black Business. Para falar um pouco sobre a saída do programa Hip Hop do ar. É de como manifestar o sentimento do Zay, porque apesar de tudo, o programa de Hip Hop era um programa que de uma certa forma contribuía muito para a expansão das nossas músicas e também... O programa de Hip Hop, na verdade, tem sido o único meio, único não, entre aspas, o único programa dentro daquilo que é a grelha de programação da nossa rádio que tem divulgado a música rap produzida aqui na nossa província. Dizer que dá mais... E felicitar o nosso Gota de sempre por mais uma edição de primavera. E força, Gota. O programa termina, o Hip Hop não termina. One, The Ox Family, baby. Pra dizer que... Epá, Gota de si. Estou grato pelo desempenho que tu deste no movimento, o apoio, enfim, sabendo que hoje, né, foi a última edição do Espaço Hip Hop, que já nos deixa triste, para nós fazer da mesma arte, que é o Hip Hop. Epá, força, né? Força. Haverá mecanismos próprios para promover mais esta arte, tirando Espaço Hip Hop, e também parabenizar o Cota por mais um ano de vida, que este dia seja inesquecível para ti. Mano. Boa qualidade, tem passado por lá, alguma música também que requer algumas críticas também tem passado, mas ainda assim dando oportunidade a novos valores e ajudando os rappers a trabalharem, a esforçarem-se mais. Dizer que ao longo dos anos que esse programa existe, tem sido a única forma para muitos de promoverem as suas músicas, e é com tristeza que o mesmo já não fará parte da nossa grelha de programação. Então, os músicos, e é sempre de uma forma negativa de se receber esse tipo de notícia. Visto que era o único programa de hip-hop aqui no Brasil. Claro, é uma perca para o movimento, mas... como sempre, né? Rap é um movimento, rap é das ruas, rap somos nós, então vamos sempre procurar formas. Fazendo com que pouca música possa ser consumida pelas pessoas que gostam do nosso trabalho, porque o único canal a única via que eles tinham de ter contato com as nossas músicas era através do programa. Não tenho mais nada a dizer. Aproveitando agora para desejar feliz aniversário ao nosso amigo e irmão de luta, DC, Dino da Costa. Completa mais um ano de vida, e que ao longo dos anos tem sido aquela pessoa que dá de cara com tudo que acontece em volta do movimento hip hop. Ele tem sido aquela pessoa que vai à busca da informação, vai à busca das músicas, vai à busca dos artistas para poder promover. Em nome do movimento hip hop, em nome de todas as pessoas que fazem rap, eu quero estender os meus agradecimentos e dizer que estaremos sempre juntos. Obrigado. Quero levar cada vez mais as nossas músicas para aqueles que gostam.
papel das ruas, nem o perfume das ruas. Então, vamos usar cada vez mais as ruas e outros meios que vamos encontrar para podermos expandir, continuarmos a expandir e levar nossa música até o pessoal que gosta. O programa de hip-hop já participei várias vezes. Foram boas as vezes que participei. What's up, what's up, DC? Seca de fuga, carga nossa, carga em tula. O manjeres, o nigga da casa assombrada, you know what it is. Yeah, man. É pra dizer que, epa, eu tô triste por um lado, mas por outro também tô feliz, tô alegre. Yeah, eu sei que se calhar daqui a mais tempo possa surgir novamente uma oportunidade de ter um programa de hip-hop. Mas, caso não, olha pra frente. E agora? Vou deixar os parabéns pelo aniversário de piscina. Será segunda-feira. Yeah. Espero que mesmo com o programa que saia do ar, continue ligado ao movimento do hip-hop. Boa tarde, bom dia, boa noite. Seja lá o período que eu fico aí, estiver a ouvir e a ver. Estou aqui a falar um pouquinho desse cota. DC, Mano da Costa, Dino da Costa, todos os nomes aí, cota você sabe. Mas falar do programa, que cota sempre, desde o momento em que cota pegou o programa, até esta última edição. Primeiro, eu quero dizer que quando me apercebi que o programa, o nosso programa Conexão Hip Hop, meu, um programa que desde o momento em que eu me reenquadrei, yeah, tu recebeste-me bem e tal, e deu um impulso, deu uma garra nas minhas cenas, já foste muito simples, muito humilde comigo, e é, manigão, não esqueço esse mambo, e para dizer que, epá, Deus queira que esses cotas, né? Deus queira que os cotas... O cota recebeu sempre, todos bem. O cota andava com aquela moda, do platô forte ao 5, atrás dos MCs. Isso é uma ação que eu vi. Tio, aqui é o vosso boy, Gil MC, aqui é o rei do apartamento, aqui da banda, da MIB. Aqui no Rala com uma tropa, um grande soldado. E Dino da Costa. Pá, queria deixar muita, mas muita felicidade com a tropa, com o Lau. Felicidade com a tropa que tu és, batalhadores. Só tem que ser mesmo amar a camisola, porque normalmente o radialista é que espera a informação, espera os músicos virem ter com ele, mas o cota foi uma pessoa sempre muito diferente. Sempre atrás dos músicos. É uma ação que, não sei, não tenho palavras suficientes para descrever o quanto o cota fez pelo movimento. O movimento te precisa e o movimento precisa desse programa. Epa, esse programa vai terminar. Eu só tenho a falar que fico mesmo muito triste com isso. Façam com que isso venha mesmo a melhorar, né? Uma vez que disseste que a tendência dos cotas é melhorar e tal, então que seja mesmo isso. Nós precisamos do programa, tu sabes como é que é. E aí, se precisar da nossa intervenção, nós estamos aqui para tal, tá vendo? E aí também aproveitar a desejar um feliz aniversário, one love. Sempre que tivemos com nós momentos difíceis, alegres, mas isso que importa é o movimento. Em parte, também vamos perder o programa hoje, 21/6/2015. O apartamento nos toca muito. Vai ser mais significado com mais dedicação, mais trabalho, porque nós somos os representantes do hip-hop na MIB. Mais motivação, o programa vamos perder. Infelizmente, era mais um meio de divulgação dos nossos sonhos, dos nossos tracks. Então, é mixtapes, é álbuns, sessões promocionais, coisas de idade, tal. Mas isso não importa. Tudo na vida dá certo. Que sejas sempre essa pessoa simples, humilde, na recepção de tuas niggas, sobretudo no teu programa. E tens mais 1000 anos de vida. Se quiseres mais, eu posso acrescentar mais 1000 a numa. E aí, em nome da minha equipa, em nome do meu
somos niggas da minha família, Afroskill lendários. É tudo de bom, Mahome. Força, força, caminho em frente. Olha, há um ditado nada a ver com racismo, mas uma cota uma vez me disse que os negros de hoje, ou seja, os brancos de ontem, são os negros de hoje. Estás a ver, né? Eu posso dizer aqui, daqui para frente, vai se tratar de resolver essa cena que eu, uma grande baixa, significa que tudo que os brancos faziam ontem, como colonizadores, nós também podemos fazer hoje, estás a perceber? Então, vamos aproveitar esse nosso momento, vamos dar garra, vamos nos formar, vamos nos informar, vamos interagir. E também para aproveitar aí, enquanto a DC, Mocota, o melhor rapper do Namib, sempre falei isso. Sou o melhor rapper do Namib, Cota, feliz aniversário. Só espero aí que esta data se repita por mais e mais e mais anos. É melhor que Cota venha no meu funeral. Eu quero que um gajo pare primeiro e depois o Cota. E amo o Cota. É pá, com isso, o Cota não pode se despedir assim do rap, não pode, as coisas não podem até chegar aí. Antes de eu ir, só tenho a dizer no Cota, Cota, muita força, mas muita força mesmo. E que. É mais trabalho, mais trabalho, mais trabalho. Mas não sei, não é. Mais força pra frente, mas na primeira vez que eu pra batalha. Programas ainda. Programas como estes ainda que possam vir no futuro, já que esse vai acabar, programas do género possam vir no futuro. Cota, um ano, estou a esperar um cypher contigo. Azeite. E tudo de bom, maninho. Não quero falar muito para não estragar nada. One Love, Jerry, nigga da Casa Assombrada, 712, One. Mais uma vez, desejo felicidade para ti, para todas as pessoas, para a tropa. One, tchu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 t